pessoal, 13 horas e 12 minutos. Já percorremos 76 quilômetros dos 100 quilômetros que é de Apuí até lá na balsa do Mata-Mata. Como eu disse, ele tá bem esburacado, né? Tem bastante valeta. Tem chovido bastante aqui na região. E estamos aí no verão amazônico, né? Que costuma ser um período de secas aqui no estado do Amazonas, né? Na região norte em si. Mas aqui tá chovendo bastante. Então, mesmo no verão, essa região aqui de Apuí tá chovendo bastante. 180 e o Maitá também tá chovendo bastante. Com isso aí, as estradas vão se acabando, né? Já no mês de novembro, né, outubro, novembro, já começa as primeiras chuvas, né, do inverno amazônico, que é período de chuvas, né? E o verão em si foi bem curto, continuou chovendo. Pessoal, estamos nos aproximando aqui da balsa sobre o rio Aripuanã, a balsa aí do Mata-Mata. 100 quilômetros percorridos. Bastante caminhão vindo no sentido contrário. Essa balsa aí, ela atravessou às 13 horas e agora são 13 horas e 27 minutos. Chegamos na hora para atravessar na balsa das 13h30. Eu já vim acelerado para não perder essa balsa. Thank you.
isso aí, pessoal. Finalizando aqui a travessia do rio Aripuanã. 13 horas e 37 minutos. Vamos continuando a viagem aqui, não perdendo muito tempo, porque a missão é atravessar naquela balsa lá em Humaitá. E como a balsa tem horário, né? Então não dá pra perder muito tempo. Quando tá vindo de Humaitá pra Apuí é tranquilo. Agora de Apuí sentido Humaitá tem a questão do horário da balsa lá, que dificulta um pouco a nossa vida. Só lembrando mais uma vez que hoje é terça-feira, dia 19 de setembro de 2023. São exatamente 13 horas e 38 minutos. Essa é uma viagem que iniciou na cidade de Apuí e finaliza na cidade de Humaitá. Trajeto aí de 400 quilômetros pela rodovia BR-230 Transamazônica. Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês as condições atuais desse trecho da Transamazônica, da balsa do Mata-Mata, sentido a Santo Antônio do Matupi. Popular quilômetro 180. Esse trecho da BR também está recebendo obras lá nas proximidades do 180, né? Eu vou estar registrando para vocês. Assim como no trecho lá de Apuí até na balsa do Mata-Mata, tem uma parte da estrada que tá boa, a mesma coisa é aqui. Essa parte da estrada aqui, da Transamazônica, ela tá boa. Mais uns 70 quilômetros aí para frente, ela tá ruim. Bastante esburacada, que é lá justamente nesse trecho que tá recebendo obras, que as máquinas já estão vindo arrumando de lá para cá. Beleza, pessoal? Então só registrando aí para vocês. Essa parte da estrada aqui, logo depois da balsa, tá muito boa. O restante lá da estrada que vai tá ruim, mas aí as máquinas já estão vindo arrumando. Bastante esses dias, e aqui costuma virar uns atoleiros. Tem uns buracos bem fundo ali do lado esquerdo, e aqui costuma dificultar um pouco a vida dos caminhoneiros aí, dos ônibus, né? Os
carro pequeno ainda passa pela beirada sem problema algum. Os caminhões, carretas e ônibus, né? Aí eles não podem beirar muito a estrada porque senão tomba. Então para não tombar eles passam no meio e acabam sofrendo mais aí com esses buracos. Choveu bastante, provavelmente ontem. Tem bastante trecho aí que tá com poça de lama, né? Sinal que choveu bastante. Se aproximando aqui do Igarapé Ouro Verde. Quilômetro 333, 336, alguma coisa assim. Essa quilometragem, lembrando que ela é da divisa, tá, pessoal? Então estamos aí a 336 quilômetros da divisa do Amazonas com o Pará. Já lá na ponte do Igarapé dos Palmares. Que é a divisa aí do estado do Amazonas com o estado do Pará. Já nas proximidades do município de Jacareacanga. Então, para quem não sabe, a divisa do estado do Amazonas com o estado do Pará é lá no Igarapé dos Palmares. Quase chegando no município de Jacareacanga. Na verdade, depois lá da divisa do Pará para frente já é município de Jacareacanga. E o município do Amazonas que faz divisa com o Pará não é Apuí, viu, pessoal? É município de Maués. Município de Maués faz divisa lá com o Pará, beleza? Mas essa informação aí para quem não sabe. Esse ponto aqui na frente, pessoal, era bem complicado antigamente. Aqui é conhecido como Tracajá. Tem um riozinho aqui na lateral. E esse rio, ele inverno amazônico, né, transbordava, alagava toda a estrada. Chegou algumas vezes aí a trancar a BR, porque não tinha como os carros passarem por esse trecho aqui. Isso aqui alagava praticamente todos os anos. Aí fizeram, né, ergueram um pouco mais a pista. Fizeram mais alguns bueiros ali para dar vazão ao grande número de água, né? Durante o período de chuvas. Então esse trecho da BR aqui ainda tá bom, pessoal. Era só aquela parte ali atrás tava um pouco ruim. Mas aqui segue boa por mais alguns quilômetros, beleza? Logo mais eu retorno com novas imagens para vocês. Passando agora, pessoal, por um outro trecho que tá bem ruimzinho aqui na Transamazônica. Tem bastante buraco aqui. Quem conhece é o Igarapé Coca-Cola. Estamos aí a 140 quilômetros da cidade de Apuí. Esse trecho aqui é sempre bem esburacado. E faltam 246 quilômetros. 243 quilômetros
para chegar lá na balsa de Humaitá. A parte que era melhor é desse lado esquerdo aqui. Tá cheio de poça de lama. Não tem jeito, eu não tô conseguindo lavar esse para-brisa. Algum inseto ali que espalhou pelo vidro todo. Não ficar limpinho não. Previsão de chegada lá na balsa 18 horas e 12 minutos. Esse trecho de todo ano ele fica assim, não tem jeito. Como eu já disse anteriormente, é sempre as mesmas partes da estrada que apresentam os mesmos problemas todos os anos. Agora são exatamente 14 horas e 18 minutos. Seguindo viagem aqui pela Transamazônica.